E aí pessoal, tudo certo? Vamos falar aqui de piscina, mais especificamente da casa de máquinas e a sua drenagem. Eu sei que vocês gostam quando eu trago algum detalhe de um projeto nosso aqui do escritório. Vou tentar fazer isso mais vezes aqui para vocês. Né? Eu já tenho essa rotina lá no Instagram, mas aqui no YouTube eu acabo trazendo vídeos um pouco mais didáticos, de aula, de dimensionamento, de norma, né? E poucas vezes mostrando detalhes de projeto que vocês gostam tanto. Então aqui, gente, qual que foi esse recurso que a gente utilizou e que eu quero estar tá mostrando um pouquinho para vocês. É a drenagem ali da casa de máquinas. Quando a gente tem uma casa de máquinas de piscina, nesse caso a gente está, você consegue ver que a gente tem um sistema ali de recirculação e filtragem, né? Aquela motobomba é, preta com azul e o filtro, né? ali branco com azul, é nosso sistema de recirculação e filtragem. A gente também vai ter um sistema de aquecimento solar aqui dessa piscina, que depois é, leva lá para os coletores na cobertura e retorna água quente para a piscina. É nesse ambiente a gente precisa ter um ralo. Para fazer a drenagem de uma água Que porventura venha cair ali Numa manutenção, você abre um registro Toca um filtro, pode cair alguma água né? Mesmo que ela seja fechada Às vezes cai alguma chuva né? Esqueceram a aberta Ou é, vazou um pouquinho de chuva por lá né? Ou até um vazamento menor Então para a gente não perder os nossos equipamentos né? Que são elétricos Ali a gente precisa drenar essa água E como que a gente vai fazer essa drenagem? Normalmente a gente prevê um ralo ou né, uma caixa sifonada ali com uma grelha que vai jogar para que rede água pluvial ou esgoto aqui na minha cidade né pela concessionária sanepar é água pluvial mas isso muda de concessionária para concessionária tá então você precisa pesquisar aí na sua cidade se é água pluvial ou esgoto aqui em Londrina pela sanepar a gente vai ter que jogar para as águas pluviais e aí eu vou levar só que qual que é o problema disso muitas vezes é, essa casa de máquinas ela é enterrada, né? A maioria das vezes. E esse fundo muitas vezes vai estar abaixo do nível da rede de água pluvial. E daí como que você vai ligar ali algo que está abaixo? Não sobe, né? A gravidade puxa para baixo. Então você teria que forçar ou através de bombas, né? Bomba ali, colocar uma bomba abaixo da casa de máquina para jogar essa água para a rede pluvial. Né? Ou você teria que jogar para um sumidouro Para um posto de infiltração ali é... Não pode ser o mesmo sumidouro de esgoto tá? Tem que ser um posto de infiltração de águas pluviais Para o terreno Acaba ficando muito inviável né? Então a gente não consegue colocar esse ralo Essa caixa muitas vezes Por estar abaixo do nível que a rede pluvial está passando Principalmente se você tiver que jogar essa água na sarjeta né? Então qual que é a solução que eu quero mostrar para vocês? Um posto drenante tá? Um posto drenante é, ele vai ser, a gente vai perfurar aí 3 metros com uma broca mesmo de diâmetro de 30 centímetros e encher de brita. E essas britas ficam em contato com o solo. E daí a água que cai ali vai para esse poço drenante. E ao solo absorve. Pedro, quanto que esse solo vai absorver vai depender de cada região e da capacidade de infiltração do solo. Mas é importante salientar que essa profundidade, esse diâmetro, já é suficiente para essas eventuais águas que podem entrar de chuva, que vão ser poucos, ou de pequenos vazamentos, ou de manutenções ali, para drenar, porque vai ficar entre os vazios das britas e depois vai jogar para o solo. Pedro, e se tiver um vazamento grande e toda a água da piscina vier para casa de máquina? Daí ela não dá conta mesmo. Tá? Vai ser um poço muito pequeno Então esse poço, ele entra como uma alternativa Quando você não quer utilizar uma bomba de recalque de água pluvial Porque vai encarecer ali na obra O cliente muitas vezes não quer E você também não consegue colocar um calo ou uma carcifonada Que joguem de maneira gravitacional para a rede de águas pluviais Então ela fica aí de segurança para a sua casa de máquinas Pedro, e se eu tiver desnível para ligar na, na galeria pluvial? Ligue na galeria pluvial, vai ser uma melhor solução. Não é sempre que a gente tem essa opção, então o poço drenante pode entrar como uma opção. E é isso que eu queria mostrar para vocês: uma opção para fazer a drenagem da casa de máquinas de piscina ali é quando a gente não consegue fazer ela de forma gravitacional ou não quer utilizar uma bomba, porque a gente já tem algumas bombas ali mais uma bomba para recalcar essa água. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, dessa dica. A gente tem outros vídeos sobre piscina aqui no canal que você pode estar assistindo e tantos outros conteúdos. Não esquece de se inscrever e curtir esse vídeo e até um próximo vídeo.